bate. Abril já bate, abril já bate. Tira o goleiro, levanta a cabeça. Não perde o domínio da bola, Leandro. Levanta a cabeça. Vambora, vambora, vambora. Qualidade, moçada. O trabalho tá fraco. Volta o pé. Capricha, capricha no chute. Vambora, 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 vambora. Capricha. Bora. Capricha. Jogando, jogando, jogando. Joga. Caprichar, moçada, vamos caprichar, moçada. Boa, Marcão. Jogando.